Pessoal, nós estamos entrando na reta final do Prêmio Best de maior influenciador fitness do Brasil. E se você acredita que de alguma forma os meus conteúdos impactou positivamente na sua vida, eu peço o seu voto. Vou ficar muito feliz de receber novamente essa premiação. Então, se você curte o meu conteúdo, se você gosta dos nossos vídeos, se eu agrego de alguma forma na sua vida, o link está no topo dos comentários do vídeo. Então, já clica lá agora, por favor, no topo dos comentários e vota em Renato Cariani como influenciador e best. Obrigado, pessoal. Danilo Gentili aproveitou que eu estava nos Estados Unidos cobrindo o Mister Olímpia, aproveitou que eu estava na Grécia dando uma palestra de marketing e literalmente. Olha os rapazes aí. E aí, rapazes? Como é que você tá? Tô na paz de Firme Deus, forte você. Na batalha? Na hora. É nóis, tamo É junto, nóis, irmão. valeu. E aí, monstros? Arrepiando no trabalho? Sim, aí. Deus abençoe você, Da hora, hein, tamo mano? junto, hein? Toda É nóis. E aí, motorista? Então, suplemento pra nós, Vamos hein, pra cima! Na próxima eu vou trazer o suplemento, hein? Boa, aí É nóis, tamo junto. Chamar os caras pra correr hoje, Bora, bora, quero ver se os bora. caras correm. Não aguenta. Eu aguento, hein? Bora! Valeu, tamo junto, pessoal. Valeu, obrigado pelo carinho, hein? É nóis, tamo junto, pessoal. Mauricinho, estamos aqui na Avenida Paulista, região sul de São Paulo, porque Danilo Gentili aproveitou que eu estava viajando e estava ali, ó, tentando escorregar do projeto, mas eu não deixo e eu vim aqui na casa dele tirar satisfação com esse homem. Vou invadir a casa dele porque eu quero saber se ele está comendo escondido, se ele está comendo besteira. Eu quero dar uma olhada na geladeira dele, eu quero dar uma olhada na despensa dele. Vamos lá, Danilo Gentili, porque eu vou te pegar hoje no flagra. Não tá dentro do cabelo. Tá mentindo o cabelo, né, Maurício? Preciso, né, cara? A galera fala que o Danilo usa peruca. Sabe por quê, amor? Ele tem muito cabelo, cara. Não, ele passa laque, né, o tempo todo, então. Ah, muito cabelo. Não fala de laque, amor. Deixa isso pra lá. Agora você pode usar. Não, é ele que libera, né? Ele que libera, né? Ah, Vai estão passar assim. filmando? Já estão filmando? Como é que tá? Assina. Tudo bem? Como é que você Como é que tá? vai? Tá bem? Rapaz. Vai, sou. Que quadro é esse? Ah, esse aqui eu ganhei de presente quando eu fiz 40 anos, a minha história. Isso aqui não é putaria, não. Imagina, Não, não que é é. isso, jamais. Zero putaria. São praticamente freiras. É, não, não. Aqui é o seguinte, na arte clássica, né? Quando você vai representar as coisas, você tem as ninfas e tal, né? E são fases da minha carreira aqui. Então, ó, tenho em Santo André. Tem tudo aqui, tá várias coisas. Tem quando eu era desenhista da média, tem um livro que eu escrevi, o Agora é Tarde, tem um filme, quando eu fiz um show de. Esse aqui é do CQC, ó. Esse aqui representa a minha fase do CQC, tá vendo? Gravata preta, o óculos, o Certo. microfone, o show que eu passei a serra. Então, assim, você pega. Aqui, ó, a censura que eu recebi de dois governos, pedido de prisão. Federal, né? É É, federal. essa é Federel. Aqui, pedido de prisão do outro governo. Aqui era meu antigo Comedy Club que ruiu e tem o um novo. Quando eu ia pra Brasília. Então, isso Caramba! aqui, na Ele tem real. uma, ele tem toda uma história. É, minha carreira tá tudo aqui, entendeu? Tem quando eu era cartunista, tem o que a gente é o canal mais seguido do mundo de televisão, tá aqui. Então, tá tudo aqui, ó. Tá, é meio que. Caramba, que legal! Não é uma putaria. É um compilado da minha carreira. Da tua carreira. E aí, claro, uma pilha de processos. Esses são os processos. Tá aqui. Tá aqui tá o vinho, tá meu charuto, entendeu? Boa. Tá o gato que eu gostava, que infelizmente morreu, mas é meu E você amigo. sabe que eu faço parte disso. Eu vou explicar na onde. Aqui, ó, minha função é fazer esse peitoral Exato. assim, ó. É um quadro profético. É um quadro profético. Profético. E eu estou aqui para continuar essa história. É isso. Minha parte tá aqui, ó. Essa é a minha parte. É um quadro Quando eu profético. espero, entendeu, que logo em breve, quando você receber uma visita, você fala assim, essa história, esse aqui foi o projeto do Cariani. Esse aqui É isso aí. representa E aqui, o ó. projeto do Cariani. E o Cariano tá aqui. E E o aí é o Cariani tá aqui. seguinte, eu não sou tão nobre pra estar montado num cavalo, né? Então No meu caso pega assim um jumento. é um jumento, é o que me sobrou, que eu vim de Santo André, é isso aqui que tem, tá? Tá Eu vim. sozinho? Cara, tô acompanhado, Tá mas acompanhado? eu vou pedir pra Eita, vocês nós. não revelarem quem tá comigo aqui. Tudo bem. Tá? Sem Só pra manter a problemas. privacidade. Sem problemas. Tá bom.
Não, eu falei pra... Não, fica aí, não é pra mostrar. Oh, olha quem não, tá não, aí, meu Deus do não céu. Não é pra mostrar. Ei, olha quem tá aí. Tá olha, fazendo uma bagunça aqui. Por trás das câmeras, vocês se xingam o tempo todo nas câmeras. Por trás das câmeras, você dorme com Danilo Gentili? Não, eu não dormo. Não é bem assim. Não dorme. Você dorme com você Danilo tá botando, Gentili. Você tá falando coisas que não existem. Você está com cara de sono. Não. Diguinho, você está com cara de quem estava dormindo. Não, é que a minha cara naturalmente é de desanimado, mas eu não tá dormindo tá com dormindo ele não. Dormindo aqui não, filha da puta, vem aqui para serrar comida. Não, olha, eu vim você aqui... Você sai de Osasco para cá. É que ele falou que fez feijão, vim comer feijão, aí eu já comi, já tô vazando também, porque eu vi que chegou um pessoal de academia agora e não é minha praia, né? Ele fica falando que vai dar errado o projeto. Ele faz live amaldiçoando o nosso projeto. É. Tentando atrasar o nosso projeto. Eu nunca fiz. Eu sei, por que você não vai um dia lá treinar? Se eu fosse presidente... Você não vai lá treinar? Se eu fosse presidente do Brasil, eu ia botar uma academia em cada esquina. É isso que eu... E assim. Eu ia assim, botar uma pastelaria em cada esquina, eu queria botar. Você então, vocês por trás da câmera, então, moram juntos? Não que mora junto, esse vagabundo vem aqui pedir dinheiro emprestado, serrar comida, entendeu? É o que ele vem fazer aqui. E você abre a porta? Porque ali não dá pra entrar sem abrir a porta. Então, mas eu abria antes da bariátrica, ele entalava, não entrava. Só que agora ele entrou, por essa eu não esperava. Você não esperava? Porque agora ele já conseguiu entrar. Fui surpreendido. Eu tenho uma novidade também, aproveitando. Eu não usava uma calça jeans há 10 anos. É verdade. Sério? E a minha calça jeans entrou. Quantos você já perdeu? 28. Você pode ver que é dos anos 90 o corte. Desde os anos 90 eu não usava. Manja, calça balão? Agora é a calça e o balão. Você conhece meu balão, né? Ah, espera. Caramba, Danilo Gentili chegou pra mim e falou assim, estou acompanhado. Eu achei que ia sair uma moça perto dos seus 1,70m de altura. Ah, peito eu tenho, mas não sou uma moça, né? Não tenho o hábito das moças. Não tem. Eu sou ativo. Porra! Se defenda, Danilo, por favor. Faz isso daí, velho. Mesmo se você fosse gay, não dá pra sentir atração nenhuma por isso, cara. Quem? Bom, o Brasil sabe que quem sapeca sou eu. Esse é do The Noite. É, esse aqui conta a história da nossa jornada aí no The Noite, ó. Aqui tá eu, né, triunfando aqui, né? Aqui tem esse gordo aqui. Ô, Diguinho! Sou eu, esse aqui sou eu. Aqui tá o Traje a Rigor, tá o Murilo, tá o Léo Lins, tá a Juliana, tá o Igor Guimarães chegando, o Palhaço Amendoim tá aqui, né? Legal. Aqui tem nossos quadros do programa, tudo, e aqui estão os programas que a gente venceu e tirou do ar. Programa do Porchat, Jones e Meia, o do Adnet, Adnight, todos os programas que saíram do ar porque nós tiramos. E tá todos os nossos quadros aqui, ó. Caramba, ficou muito bom. Quem fez esse quadro? Esse quadro e aquele foi o Elias. Elias? Elias é um... Eu conheci ele quando eu desenhava na Revista Média, ele era capista da Revista Média. Oh, só quem é sabe quem foi a Revista Média? Eu escrevi na Revista Média. Você escreveu na Revista Média? Eu escrevi e desenhei. E eu conheci o Elias quando eu escrevi... Cara, era muito bom! Era muito bom! Foi cartunista da Revista Média. Você tá de brincadeira? É. E aí eu conheci o Elias, sabia. Ele era capista. Você não pegou essa geração? Não. Meu! Ih, eu tenho um monte aí. A revista... Você tem? Vem. Nossa, a Revista Média, você tá louco. Eu e o Júlio. Pô, vamos pedir pro Elias depois fazer um pra gente. Olha que escritório louco, velho. Tem um monte aqui, ó. Nossa, que escritório lindo, cara. Obrigado. É eu que montei tudo aqui na minha casa. Você que montou? Nossa, que lindo escritório. Isso aqui é foda, ó. É o Delore. Daqui ela tá aí, ó. Tá na tua mão aqui, aí, ó. É, tem uma. Não, tudo isso aqui é mesmo. Dá uma pra mim aí, só pra mostrar pra galera. É, ó. Essa, eu tô procurando aqui, ó. Show? Essa é aqui, por exemplo, eu desenhei essa. Cara, que legal. Eu fui cartunista da média, ó. Essa daqui é minha homenagem, esse Alfred Newman aqui. Sou eu de bonezinho. Sério? É, aqui ó. É. E aqui também, ó. Aqui, ó. Aguenta a estreia do livro, gente. É. Cara, você foi cartunista da MED. Aqui, esse aqui eu que desenhei e escrevi. Isso aqui era muito bom. Eram quadrinhos de humor. Mas só tinha eles. Tipo assim, mas era muito foda. Eu sou comediante por causa dessa revista. Aqui, ó. Esse aqui eu que desenhei e escrevi tudo. É o Respostas Cretinas para Perguntas Imbecis, ó. É desenho e autoria minha, tudo isso aqui, ó. Cara, que fantástico, cara. Mano, você não tem noção quando você já me fez dar risada. É. Cara, isso aqui era muito bom, cara.
Demais. Oh, só quem é da nossa geração sabe o que era a revista Média. Eu sou comediante. A gente colecionava a revista Média. Tudo isso aqui é Média que eu tenho. Cara, que incrível. Olha, guarda do com filme. Carinho isso aqui. É. Esse aqui é do filme. Esse aqui é o Léo Lins que me deu de presente de aniversário do filme Exterminadores do Além. É, essa aqui é a cena que um feto endemoniado me ataca. E foi a primeira cena do roteiro que eu escrevi. E aí ele me deu de aniversário. Naquele mesmo aniversário que eu ganhei aquele quadro que vocês viram, do Elias, o Léo me deu esse presente aqui. Ó. Tem quadrinho dos Exterminadores do Além também. Olha isso. Esse filme aqui foi premiado em vários lugares, em vários festivais de terror e tal. Quer ver? Ó, vou mostrar pra vocês. Vem cá. Olha que barato. Aqui, ó. Okay, Exterminadores do Além. Eu tô vendo aqui as outras coisas. Tem Indiana Jones, tem De Volta pro Futuro, ele tem a trilogia aqui. Ó, vem ver aqui. Deixa eu ver. Pô, ele gosta do Exterminador do Futuro. Vem cá, esse aqui, ó, pra você ver. Esse aqui é o filme dos Exterminadores do Além. Ele foi lançado nos Estados Unidos e Inglaterra, com o nome Ghost Killers. Na França, todos os prêmios que ele ganhou em festival. Ganhou vários prêmios pelo mundo. E essa edição japonesa foi lançada até no Japão. Que da hora, cara. Vocês não vê. Vocês não. Voltou uma tiragem agora no site da Amazon do Japão, porque tinha acabado. Tinha aí tem mais lá umas 300 cópias pra comprar. E aí, esse filme. Esse filme eu que escrevi, eu que criei e ganhou vários prêmios, só que você não vê, por exemplo. Cara, em vários lugares do mundo. E a mídia aqui não deu muita trela. Exatamente. Porque é meu. Entendi. Porque e rodando é o mundo, cara. Rodando o mundo. Tipo assim, é de fato um filme de um comediante brasileiro que faz sucesso no mundo, que foi lançado no mundo, tem fãs no mundo. E aqui mesmo? Aqui mesmo a imprensa cagou. Caramba, cara, que judiação. Ah, mas de boa, tamo aí, né? Olha que legal, os quadros, Maurício. É, eu tô prestando, vendo tudo aqui, ó. Ah, é. Esse aqui é o meu primeiro solo de stand-up. Esse aqui é o segundo, que foi o que deu um puta recorde de view. E esse aqui é o The Noite. Maurício. Esse aqui é a arte do Elias. Muito da bom. Da Mad. Muito bom. Arte do Elias. Maurício, o Danilo Gentili já entrevistou o Ronnie Coleman. Ronnie Coleman, velho. Já. Cara, mas eu falei pra ele, falei assim, cara, o Ronnie Coleman teve muita paz com você. Ele sacaneou o Ronnie Coleman até dizer, chega o Coleman com uma paciência. Foi o... Vocês querem um? Pega um aí pra você depois. Olha, que legal. Pode levar. Você não pode, velho. Sai. Um do Maurício. Sai. Quem mais quer? O Balestrin. Balestrin vai adorar. Então leva pro Balestrin. Adora. Pronto. Olha que legal. Se vocês gostarem, me avisa. Fechado. Que eu levo mais pra vocês. Fechado. Tá bom? Cara, que delícia esse espaço aqui. Aqui é o espaço seu pra criatividade. Você fecha aqui. Assista o filme que ali tem um telão. Trabalho, escrevo as coisas ali, né? Aliás, eu nem gosto muito que o Diguinho entre aqui. O Diguinho, quando vem aqui, ele não entra muito. Tô deixando ele entrar agora por causa de vocês. Ah, esse é um lugar meu, não é Entendi. Qualquer um pra entrar, entendeu? Vocês são bem-vindos. Pô, obrigado. Tá? De verdade. Tá. Diguinho, obrigado, Diguinho aproveitou que vocês entraram aqui e foi entrando, né? Esse fliperama funcionou já? Funciona. Funciona? Funciona. Cara, fliperama é muito top, funciona. Né? É original, tudo zeradinho. Muito legal, muito legal. Danilo, vamos lá, esse aqui. Ah, esse aqui ficou, foi o programa mais ouvido da Rede Massa em Curitiba, foi o primeiro no Ibope, tanto no rádio quanto na TV. Caramba. Ah, esse aqui, tudo isso aqui são brincadeiras nossas do The Noite, que é o troféu do Comendador, são as canecas que já teve no programa de Natal, ali foi um prêmio de culinária que a gente fez, né? Aqui tem alguns troféus imprensa. Olha que lindo que ele é, cara. Nunca cheguei tão perto de um. Melhor programa. Melhor programa e melhor programa. É. Caramba, quantas vezes você já ganhou esse prêmio? Esse aqui, eu ganhei algumas vezes, mas esse aqui, tem uns que eu dou até um valor. Esse aqui, ó. Esse aqui eu dou mais valor, porque esse aqui eu ganhei quando eu não era nem do SBT. Eu tava na Band fazendo Agora é Tarde, então eu ganhei lá. Então fica aqui. Caramba. Eu tenho mais uns desses que tá exposto lá no meu Comedy Club lá. O que é aquele quadro do SBT lá em cima? Ah, é uma homenagem pra mim pelos resultados de audiência nos 35 anos de SBT. Hoje, qual é o programa do SBT com maior audiência? Ah, tem bastante lá. O Portioli sempre arrebenta. O Carlos Alberto vai muito bem. O meu na faixa horária também, pela faixa horária que é. Uma coisa bem grande. É bizarro, né? Porque você vai tarde.
Aí aqui as canecas do Agora é Tarde. Caneca do Agora é Tarde, aqui as coisas do CQC. Esse aqui, um detalhe, tá vendo o crachá é provisório? Eu era o único funcionário contratado do CQC que só tinha 3 meses de contrato. Eu era o cara que era provisório. Terno? É, eu era provisório e pra fazer o repórter inexperiente, aí gostaram do meu trabalho, eu fiquei até hoje aí fazendo. Aqui tem mais, tem prêmio pelos meus filmes. Aqui. Prêmio Best de melhor de humor. Que dia? Esse aqui do YouTube é lindo, o que é esse aqui? Esse é de diamante, é pelos... Caramba, estamos buscando um desse, Maurício. É, esse aí. Pra 10. É. Esse aqui nós estamos hoje o... Entre terceiro, acho que no... eu não lembro se chegamos a terceiro, mas se não chegamos a terceiro ainda, estamos perto de chegar. Pô, esse aqui é pra poucos. É o quarto maior talk show do mundo. Caramba. E o nosso não tem língua inglesa, entendeu? Não, em português. Ou seja, você tá falando com poucos países. Poucos países e passou, tipo, Conan O'Brien, nomes consagrados, assim, do gênero, entendeu? Cara, tá atrás do Letterman, do... Não, Letterman nós passamos, acho que tá atrás só do Kimmel, do Fallon, Jimmy Kimmel, Jimmy Fallon. Eu acho que tava atrás do Steve Colbert. Não, Steve Colbert ou não, o gordinho lá. O gordinho britânico. É, que já parece que já estamos, se não passar, tá pra pegar passar, já. Né? Todos em inglês. Todos em inglês. Esse aqui é... Esse as aqui brincadeiras é do passa, lá repassa. Do Passa e Repassa. Agora esse aqui eu tenho um carinho, porque esse aqui a Disney me deu quando lançou os Muppets. A própria... Sério? É, a própria Disney fez um Muppets meu, ó. Ô, louco! É oficial da Disney, ó. Agora você também é parte dessa turma. Caramba! A própria Disney fez um Muppet só pra mim, ó. Caramba! Fez o narizinho fino aqui, ó, fez a barbinha. Eu guardo aqui. Caramba, legal. Que legal! Legal. Tem um frango assinado ali. Ah, aqui são coisas do filme. Esse aqui é o boné promocional do meu filme Pior Aluno. Esse aqui é o boné que eu usei nos Exterminadores do Além, como personagem do filme. E esse frango assinado é do primeiro filme que eu fiz, da Malu e do Pedro Amorim, que eu era um... É um filme que... Chama Mato Sem Cachorro. E tem uma cena que eu piso num frango. Aí o elenco inteiro autografou e eu guardo aqui. Que da hora, né? Cara, que gostoso. Como é legal. E essas duas medalhas aqui? Aqui que eu sou o comendador. Quando vocês pegaram aquele quadro ali no, na frente... Que tem tá, um, tá, ele tá lá. Eu tô em cima do jumento. E o jumento tá com isso. Tá com essa medalha. É que eu sou o comendador, né? É, da Ordem de Juscelino Kubitschek. E eu também sou o comendador de artes e tal. Enfim, sou uma pessoa muito nobre. É, essa é uma coisa... Isso aqui, cara, é um negócio que eu sei que o Diguinho morre de inveja. Isso aqui, o fato de eu ser comendador, de eu ter essa medalha, o Diguinho, velho, ele se remoe. Você que fez essa medalha de comendador? Não, eu ganhei. Ganhou mesmo, é ganhei, verdade. É da Ordem Juscelino Kubitschek. Não é zoeira? Não, essa medalha aqui... Ô, Diguinho... Não, mas se eu não vou citar nomes, mas muita gente fuleira tem essa medalha também. Gente, fule, isso aí tem diamante e rubi. Caramba. É a medalha. Tem diamante e rubi sim, velho. Entra lá, Ordem JK. Você quer como um certificado? Quer que eu faça? E como é que você tem, tá? Como essa que um monte de gente fuleira tem, velho? Você não tem. E por que você não tem? Mas um monte de gente que você fala, nossa, ganhou uma medalha de comendador. E por que você não tem, então? Eu não tenho esse tempo na televisão. É, você é um invejoso do caralho. Vai se ferrar, velho. Isso é uma merda. Eu não tenho tempo na TV. Eu ganho isso aqui, sabe? O Ratinho tem uma dessa, velho. O Marquito tem uma dessa, velho. O Marquito tem uma dessa. O Roger tem também. Que o Roger tem, velho. Claro que tem. Isso aqui, como assim tempo de TV? Eu tava no primeiro ano de Agora é Tarde, a Ordem JK, a Ordem de Comendador Juscelino Kubitschek me deu. Você vem falar que o Marquito tem? Tá, você é um tem, invejoso do caralho. É, Pedro de Lara tinha Pedro também. Pedro de Lara, sua bunda, velho. Tinha, você mano. É um invejoso do caralho. Você acha que olha, eu não que falei? Que... É um invejoso, não velho. É invejoso. É que eu falo que não sai é. Sai do meu escritório. Velho. É que eu falo que não é uma coisa beleza, relevante. Ele diz que aqui é relevante. Não é. Caramba, aquilo ali é de verdade, então mesmo. Claro que é, velho. Você vai, o Diguinho é invejoso do caralho. Uma pergunta pra você responder. Diguinho. Se eu abrir aquela geladeira, o que que eu encontrarei? Olha, hoje à tarde... Fica a casa. Lembra quando você me perguntou... A localização da casa... Agora eu entendo porque você desanima de ir para São Caetano. É pesado. A localização da sua casa é muito boa. Cara, você tá na cara da sua vista. Tá perto das coisas. Mas o problema mesmo não é a localização da casa. O problema mesmo é o entorno do trânsito, né? Mas aqui, ó, já dá para fazer tá. O cenário... Você sabe, né? Quer ver, ó? Você sabe que a minha academia... Vai ser ali, ó.
Desse lado ali, ó. Cadê o prédio da Jovem Pan? Tá, aqui é a Paulista. Cadê a Paulista? Ali. A Paulista ali, ó. O MASP, ó. O MASP é o próximo à quadra. É. Vai ser aqui. Não, aí é muito perto. Aí já era. Aí é muito aqui. Perto. Nossa, cara, olha e essa... eu confirmei já com o Maurício, nós fomos ontem lá. É, dia 15 está pronta, dia 20 todas as máquinas lá colocadas. Ou seja, em menos de 30 dias é ali que a gente vai treinar. Demais. Aí o caminho vai ser inverso, agora vai ser a sua vingança. Sou eu que vim pra cá. Vamos nessa. Eu vim pra cá. Cara, que gostoso, né? Que legal. É, a região, esse local aqui, muito bonito. Lembra gostei. Que você perguntou, falou, pô, você mas o, se você não quiser a bicicleta na sua casa, é o caixão. Eu falei, pois é, mas é tudo de madeira, o caixão combina melhor. Joga golfe? Joguei a primeira vez golfe na minha vida esse final de semana. Ah, é? É. Eu fui dar uma palestra de marketing. Não. Eu fui dar uma palestra de marketing na Grécia. Oh, já estava agendado. Oh, e aí lá os contratantes levaram a gente para jogar golfe. Cara, que esporte difícil. É difícil. Que esporte difícil. É difícil. Professor, lá, ó. Falou. É. Aqui. É assim, Maurício. Encaixa aqui. Aqui, ó. É isso. Depois, ó, semiflexão. E não é bater, é giro de tronco. É. Aqui, ó. É giro de tronco. Exato. Cara, é muito difícil. E pra acertar a bolinha? Não, é difícil. É concentração com foco, coordenação do corpo inteiro, não é só motora, não. Danilo Gentili fuma um bom charuto. Danilo Gentili toma um bom vinho. Danilo Gentili toma golfe, joga golfe. Uma de brincadeira. Logo, podemos dizer que Danilo Gentili é quase um Danilo Gentili toma Coca-Cola com açúcar. Não, essa daí eu explico. Não. Não. É sério isso aí? Não, eu vou contar com açúcar? Não, acredito. Não vem com aguentar, não, desgraçado. Não acredito que você fez isso. Não vem com aguentar, não. Olha aí, ó. É sério que você toma refrigerante com açúcar? Não, Cariani, não. Ah, não acredito. Isso aqui eu vou contar o que aconteceu. Eu tenho um clube de comédia, que é o My Funny Comedy Club, aqui perto. Exatamente, o melhor do Brasil. Apareçam lá. E aí, um dia eu fui fazer controle de qualidade e pedi delivery sem saber. Tem um mês já. Sem ninguém saber que era eu que tava pedindo pra ver como tava chegando delivery. E aí, me mandaram a Coca e o Guaraná, mas eu não tomei. Ficou guardado. Você pediu com açúcar ou sem açúcar? Então, eu pedi o combo pra ver como ia chegar. Entregaram dois combos. Esse é o refrigerante de dois combos, mas eu não bebi. Ficou aqui. Você é cagueta do caramba, hein, velho? O seu stand-up, ele entrega comida? Meu, entrega na região. Mas que legal. Entrega, o Comedy Club entrega. E foi isso, viu, idiota? Um teste. Aí quando ele vai fazer show também, destaca que ele come smash burger. Não como, não. Não, é sério. Come toma milkshake, alcoólico, porção de pastel. Não, come. Eu tô mais magro, velho. E outra, ele saiu agora pra comer bolo. Ele tava comendo bolo. Ele disse, não, eu não resisti, eu tava explodindo. E foi comer bolo. Me deixou no portão, na chuva. Não, que eu fui comer um bolo. Ele comeu bolo. Eu tô falando sério, eu não minto. Pela minha filha, que fez aquele desenho ali, ó, pra filmar, que desenha dele da minha filha, ó, tá vendo? Pela minha filha, não tô mentindo, não. Tava comendo bolo, tá comendo doce agora. É, hoje eu vou. Você é um filho da puta, hein, velho? Não dá pra montar nada, cara. Hoje eu vou ser. Tô sendo sincero, isso aqui não tem nada a ver, eu não tomo isso aqui. Isso aqui. Não toma? Não tomo. Isso aqui foi do. Aliás, até a Coca Zero eu tenho evitado tomar. Eu não tenho tomado. Isso aqui foi do controle de qualidade do meu delivery que tá aí. Agora o bolo é verdade. Hoje eu não aguentei pra você comer um bolo, cara. Mas foi só um pedacinho. Foi ali na padaria e comer um bolo. Mas era um pedacinho pequeno, porque eu tava ficando maluco. Muito estresse. Hoje eu fico andando uma loucura de doce hoje, entendeu? Mas TPM? Não sei, mas eu tô emagrecendo, hein? Tá. Os exames de sangue tá do mesmo? Danilo saíram. Semana que vem, cagueta. Nós vamos fazer uma leitura do exame de sangue. Tá com cagueta do caramba, velho. Não, é lamentável. Eu te agradeço. Por favor. Por favor, você depois me ouvir. Eu preciso do seu WhatsApp pra você me passar esses relatórios com mais frequência. Então, por conta dele ser grande, ser famoso, às vezes as pessoas relevam. E eu te parabenizo nada. Por não relevar. Não relevou, deu pelo um contrário, eu vim aqui fiscalizar. Tem que fiscalizar, eu também acho.
E eu vou. Eu queria ir na academia também. Você tá falando sério? Eu tô falando sério. Porque o médico falou, se eu não for, minhas banhas vão cair tudo. Você mesmo. Acha que entre você e o Danilo Gentili, se eu colocar lado a lado ali, quem vai ser mais disciplinado? Eu. Porque assim, agora, depois que eu assisti o documentário do Schwarzenegger e também do Stallone, eu comprei até um quadro deles e pra mim é uma inspiração. Já li o livro do Schwarzenegger várias vezes. Eu vi como ele lutava para fazer musculação. É? Te inspirou. Na Áustria, a Áustria pós-nazismo. E ele ia lá e o pai dele era rígido, tomava banho, os quatro membros da família, na água de mijo do pai e da mãe. Então assim, essa parte eu não lembro, outro cara. Dia ele saía, eu acho que essa parte eu deixei cochilado. Porque então, essa parte eu detecto. Ele continuar. Vai ser o Arnold Schwarzenegger. Tá bom. É o Arnold Schwarzenegger. Tá bom, então, é o Rock Balbanha. Aguardem. Mas o meu compromisso é. O meu compromisso. Ô, Cariano, você não deveria rir, você deveria não, ajudar. Você me desculpa, mas é que eu tenho que reconhecer que foi engraçado. Assim, eu ficaria magoado se fosse você, mas você precisa entender que foi engraçado, porque foi muito rápido, entendeu? Eu não tava esperando assim. Então, ele me chamou de Martin Burger King também. Ele me chamou de um monte de apelido. Ele tá então, e eu quero evitar, porque ele tá planejando lançar um livro de apelido, meu. Um livro de apelido? De apelido de gordo. Não. Então, assim, você sabe que esse livro já nasce cancelado, né? Já nasce cancelado. Eu fico imaginando o Danilo na noite de assinatura de um livro desse. Entendeu? Mas se você quiser, pode olhar a geladeira, tá? Não tem nada, não. Tem isso daqui pra você ver que eu não bebo, cara. Não tem nada. É uma geladeira miserável. Não bebo. Você, como artista de televisão, tem uma geladeira desse. Ó, Renato, tem uma garrafa do Diguinho lá na academia também, já com o nome dele esperando. Diguinho, tem uma garrafa lá te esperando, tá? Ah, você que não foi. Tem um galão de 2 litros lá te esperando. E marcaram o Renato esses dias num... Marcaram o Renato esses dias nos stories lá do SBT, do The Noite. Marcaram. Qual? Você tá comendo salgadinho, cara. Ah, foi o... Puta merda, velho. É porque eu fiquei um pouco ansioso na hora da gravação, mas fazia tempo que eu não comia, cara. Michael Jordan, quando parou de jogar basquete, tentou jogar golfe. É verdade. Voltou com basquete. É verdade. Pra galera entender como isso aqui é difícil. Michael Jordan. Devagarinho. O Renato já tá dando desculpa antes de jogar. Forte. Caralho. Acertou duas. Se fosse sinuca, tinha acertado duas. Renato, eu acho que cabe uma esteira aqui. Acho que cabe uma bike aqui. Tem que abrir uma academia, que ele não sabe. Vou mandar ele entregar uma academia. Manda uma aqui, manda uma aqui. Meu Deus, que homem ridículo. Ó. Mais uma. Vem aqui. Bora, Medinho. Vamos ver se você maneja bem o taco. Ah, maneja isso aí, mano. Olha lá. Achou que era um ovo frito? Achou que era um ovo frito. Achou que era um ovo cozido. Mas se vocês quiserem, pode olhar, de verdade. Deixa eu dar uma olhada. Pode olhar, fica à vontade. Mas tem que ter comida, né? Se também não tiver comida, não adianta nada. Pode olhar. Maurício. Eu achei legal o telefone do Danilo. Tudo vencido. Bom, bebida alcoólica. Isso é uma delícia. Creme de pastel de nata. Nossa, é um licor de pastel de Belém. Não, vou ter que provar um pouco. Cadê? Dá um copinho aí. É puro doce, não prova, não. Eu posso, Diguinho. Eu posso. Você sabe aqueles pastelzinhos de Belém? Sei. Aquela baunilhazinha de dentro. É o... Será que tem que agitar antes ou não? Já agitei. Não, tá cremosinho. Quer diminuir um pouquinho? Não posso. Um brinde. Nós que somos do fitness, temos podemos. O corpo em forma, podemos um pouquinho. Podemos. Bom. Bom? Nossa. Bom, né? Mas faz mundo dele. Isso aqui eu ganhei antes...
de começar o nosso projeto. Cheio, cheio. É, antes de começar o nosso projeto. Nossa, que delícia. Isso aqui bom, sabe o que é? Com café. Mistura isso com Exato. Café. Exato. Vocês querem? Quer? Não. Não? Não. Caramba. Você gostou? Delícia, português. Você gostou? Gostei. Leva pra você. É teu. Pode levar. Ah, pera aí, você não vai dar um negócio aberto pra cá? Não, mas eu não tenho fechado. Tá cheio. Vou deixar aqui, vamos pegar. Pode levar, pode levar. Vou levar então de presente. Isso, pode levar, sim. Perdeu. Então quer dizer, sobrar uma marmita sua, você vai falar, não, leva uma marmita. Não, não. É assim, arroz, feijão e bife. De verdade. Uma coisa feia. Não, não é. Ah, mas eu tenho dinheiro, compra um e manda pra mim. Danilo, muito obrigado, eu gostei, não, tá? Obrigado. Favor, depois eu vou mandar um fechado. Não, não, eu quero que você é muito gentil, pelo amor de Deus. Ah, não. Cara, o Diguinho, como é que é conviver com o Diguinho? É um lixo. Ó, esse aqui tá fechado pra você, tá bom? Esse é do seu? Esse é o meu filho. Ah, aí sim, esse que eu queria. Esse aí tá fechado. Aqui, moço, que top, ó. Putas. É meu, do É putas ou putos? Putos. Putos, né? Putos. Putos não é palavrão, é garotos em português, né? Meninos, né? Ah, é? É. Em português, né? Porque eu vim é de Portugal, é português. Eu vim. Muito bom. Bem... E aí, Aline, você viu que a minha geladeira tem... Tem nada. Tem nada, tem aqui o franguinho que eu como desfiado de manhã, né? Tem o queijo que eu ponho, né? Ovo. E mais nada. E aqui tem alguns... Eu tô tomando de café, né? Tem o whey da Max aqui. Claro, whey, claro. Tem creatina. Boa. Glutamina. E glutamina, tá aí. Tá? Tá aí. E palmito. Palmito, gosta bastante de palmito, né? Olha quanto palmito. Eu ganhei uma caixa de palmito. Não sei porque. Era alguma brincadeira? Então, aqui quem te mandou uma caixa palmito? De palmito? Esse palmito aí tá aí, não, tá aí recente. Ganhei, me deram uma caixa de palmito. Mas quem te deu? Tem quatro, não lembro dois. Porra, velho. Eu não sou o supermercado, não, desgraçado. A minha filha gosta de palmito, R$26 no mercado. Você mora com a sua filha ou de quinta? Ela fica comigo quarta, quinta, sexta e sábado. Quarta, quinta e sábado. Legal. Uma parte do tempo. Eu sou mãe e pai. Uma parte do tempo você é mãe e pai. É. Ele, sim. Ele que, quando ela era neném, amamentou ela. Não, uma parte da semana eu sou mãe e pai. É, que mama, é isso. Minha mãe. Tá? Então, assim, é... Desculpa, Diguinho, mas é porque eu não consigo, cara, exigir assim, mas não é de maldade, entendeu? Desculpa, não é maldade, é porque realmente me pega de surpresa, se ele me preparasse, eu juro pra você que eu ia segurar a risada. Não, aí eu peguei pra minha filha mesmo, que ela Entendi. Gosta, né, e é caro, então eu peguei. Entendi. Ele não come, tá largando as coisas aí, estragando, te deu um negócio estragado aí. Não tá estragando isso aqui. Tá, eu conheço. Isso aqui, não, posso falar? Isso aqui é raro de encontrar. Isso aqui é raro de encontrar. Vocês não vão encontrar isso aqui em lugar nenhum. Você não acha mesmo. Por isso que eu tô dando pra ele. É português. Eu abri, experimentei. Nossa, é muito bom. Pouco tempo depois nós começamos o projeto, eu nunca mais bebi. Então tá novinho. Novinho mesmo. Obrigado. Toma com café. O gordão dos foguetes não toma isso aí. Ele tá corretíssimo. O gordão dos foguetes tá indo bem, né? Ele levanta mais peso que eu lá. Tem vezes que eu não consigo. É. Mas é por conta da frequência, né? É. Por conta da frequência. A frequência é maior. Quanto tempo vocês demoraram? Agora era contrafluxo, né? Eu demorei 40 minutos. Demorei 40 minutos. Eu demorei da minha casa até aqui 2 horas. 2 horas? É. Dirigindo? Não, de Uber mesmo. Eu não dirijo. É. Ele não dirige? Não. Por quê? Tenho medo. Você tem medo? É. Tem medo de entalar no carro. Não, eu tô vivo com sono. É? Então é melhor eu evitar a tragédia, né? Entendi. E por que você tem tanto sono, Dinho? Ah, porque eu não durmo bem, não. Você não dorme bem à noite? Ah, não durmo bem. Sabe por quê? Ah, porque eu faço programa de rádio até 1 da manhã, aí demora pra desligar o cérebro. Mas será que você não usa muito café, essas coisas de monte? Não, eu não tenho usado. Não, sinceramente, depois velho. Que eu operei, não. Sinceramente, velho. Mas antes, sim, eu Mentira tomava do caramba. 2 litros. Mentira do 2 litros caramba. De café? É, bastante. Mentira do caramba, velho. Aquele dia, depois que você operou, nós fomos comer fora,
Até eu fiquei zoando que você comeu meio galeto, você pediu café, velho. Ah, então não, e eu falava, não toma café à noite. O médico falou que o café com leite você pode tomar tá, sem comer nada. Mas não de noite, né, velho? Pera, porque você me acusou de comer um galeto, eu comi um pedaço, assim, isso aqui. Você comeu um galeto inteiro? Comeu um galeto inteiro. Como é que você consegue comer um galeto inteiro? O estômago é pequeno, inteiro. Eu passo mal. Exatamente, dá aquele exame. Mentira, passou, mentira. Então, aí estão me chamando de gordo do galeto. Eu não comi meio galeta. Cariano, eu juro pela minha filha. Eu fui com ele. É o gordão do galeto. Mas eu não comi. Eu não comi, é mentira. Eu fui com ele. Ele comeu a carne dele e sobrou. E ele ainda pegou um pedaço do meu quando chegou. Eu falei, pode pegar, que eu não vou aguentar. Mentira. Ah, não, que mentira, velho. Meu meio galeto. É sem operado de bariátrica. Cara, meu bem, então, eu não posso comer. Eu não posso comer. Dinho, para tomar café à noite. Não, mas eu parei. Isso atrapalha seu sono. É, eu parei, eu sei. É, era um vício, Coca-Cola também. Eu tomava zero, nunca tomei isso. Assim, mas mesmo assim, aí você consome muita cafeína, e a cafeína vai comprometer o seu sono. Sim, né? sim. Mas à noite eu não tô tomando, não. Foi só uma exceção. Uma saída à noite, enquanto ele tava comendo. Então, eu tomei o café, beleza. O cara pegou meio quilo de mousse de chocolate, mentira, pegou. A mulher pegou a colher assim, fez igual aquelas tiazona que dá merenda na escola estadual. Pum! Fez até barulho. Mentira. Assim. Meio quilo. Mentira. Alô, velho, fala a verdade. Mentira. Fala a verdade. Eu não filmei pra não ficar mal pra você. Mentira. Tá, porque tava um ambiente mentira. Amistoso. Agora que você falou que eu sou... Eu refiz os me exames. Chama de gordo do galeto. Porque tá, então você comeu. Você comeu. Fala a verdade. Mentira, Cariane, você vai ver meus exames. Meus exames saíram. Você vai ver. Saíram. Compara com aqueles que você viu primeiro. O próximo vídeo vai ser a revelador. Sabe que você sabe que os exames não mentem. Não mentem. Você começou o projeto com pré-diabetes, fígado gordo, esteatose hepática, isso. Alteração no perfil lipídico e tireoide. Exato. E hipotiroidismo. É só. Você acha que os exames dele melhoraram, na sua opinião? Sincera. Você acha que melhoraram ou não? Ah, olha, pelo que ele tá comendo no camarim, deve ter melhorado, né? Mas não é só comer, né? Ele tem que fazer os exercícios também, né? Ele melhorou a alimentação no camarim? A alimentação sim, né? A gente sai de comer carne. Você também tá comendo bem no camarim também? Não, não como não. Por quê? Como pouco. É. Tem que comer 6 vezes ao dia, mas é bem difícil. Mas você come alimentos saudáveis agora? É, tem que comer mais a proteína. Isso. O médico fala, né? Você tomou ele? Mas tomo 3 vezes ao dia. E aí tomo umas vitaminas também. Mas só que aí, só depois de 3 meses, né, da operação, a minha tem 1 mês e 20 dias, que você tem que fazer os exames, que daí dá o que tá faltando de vitamina ou não. Mas ele falou que é muito importante fazer exercícios, né? Musculação. E você vai lá no CT fazer? Eu vou. Eu vou e vou ser muito melhor do que qualquer um. Já te antecipo também uma coisa. Se você quiser treinar em Osasco, a maior academia em Osasco é de um amigo meu, do Sérgio. Sérgio. Se você quiser, eu falo com ele e ele já te inscreve lá pra você treinar lá. Tá bom. Aí você vai uns dias lá no CT, aprende. No CT, aprende. Você aprende conosco e você aplica lá na academia dele. É a academia maior que tem lá em Osasco. Tá bom. Vai dar lanche. É onde que é? Chama Avenida Industrial, aquela avenida? É. É na Avenida Industrial. Ah, então tá. É perto da minha casa. Bem pertinho. É bem pertinho da prefeitura. Então, eu moro em cima da prefeitura. Então acabou, prédio. É do lado da tua casa. É, você mora em cima da prefeitura? É um prédio em cima. Então, a prefeitura tem cima, aguenta? Aguenta. Nossa, eu tô evitando de falar palavrão. Sinceramente, eu não tô aguentando. Pode falar. Tô aguentando. Não é family friendly. Assim. Você tá meio magoado de impressão minha? Você tá um pouco magoado de impressão minha? Não, é... Não, eu tô só deslocado, né? Nem sabia também que vocês iam, né? É, eu também, quando ele falou pra mim que ele tava acompanhado, confesso que se ele me desse 10 alternativas, eu não ia acertar. Porque vocês brigam tanto na TV que eu jamais ia imaginar que vocês dormem junto aqui. Não, mas não dorme? Não, tá não. Como não? Dorme. Ele tá com o cabelo todo bagunçado, não, você de roupão. O que vocês estavam fazendo? Eu só fico assim em casa. Você foi pra padaria de roupão? Não. Isso eu fico assim. Você tá, mas eu saio na rua de roupão. Ele sai mesmo? Trabalhar, preguiça, assim. Mas a galera pira, né, cara? Não tô nem aí. Nós já fomos assistir o filme do Super Mario, ele foi assim, no cinema. Quando tá frio, eu não... Você assistiu o filme do Super Mario? Nós fomos no cinema ver o Mario. É. Vocês dois juntos? É. Caramba, eu tô falando pra você, esse aqui é o multiverso. Porque eu imaginava que vocês dois juntos se engalfinhariam. Vocês vão pro cinema juntos, vocês dormem juntos. Não, você tá errado.
Se eu fosse... Danilo, eu cheguei na tua casa, você estava com cara de quem fez arte. Aí de roupão, esse homem sai do seu quarto, ali é o seu quarto, né? Não, ali é o banheiro. Não, é o banheiro. Banheiro. Não, não, então, quarto. Eu fui no banheiro, aí vocês chegaram, eu falei, caramba. Daí eu ouvi, tá gravando, eu falei, então não vou sair daqui. Aí eu fiquei no banheiro. Mas assim, mas não, se eu fosse comer um outro cara, um cara bonito, com bunda. Não, isso aí. Esse resto, esse lixo aí, você tá doido. Você já viu? Mas sem bunda. Você mediu lá. Vou fazer exercício, velho. Depois tira minhas medidas lá. Vou tirar. Minha barriga já diminuiu. Tá? Quero ver, você vai lá no fazer o treinamento? E eu vou lá e vou ser o melhor. Tá. Vou ser o melhor. Agora eu gostei, hein? Tô falando, vou ser o melhor. Confiança. Eu já faço alguns exercícios em casa já. Que de que brincadeira faz? Com a minha filha. Aqui já meia hora... Até ele, ai pai, faz umas danças e tal, mas aí eu faço pra ela. Você tá dançando aí? É só. Caramba! Você leva jeito? Que coisa horrível. Não, mas a verdade, ele leva jeito. Aí, mas ela sempre pede. Parece o bar do dinossauro dançando. Na época do break dance tinha isso aí. Aí ela pede toda hora, ah, faz pai, faz pai. Daí dá meia hora. Vai ver a noite, já tô suado, aí tem que tomar banho. Mas como é que é mesmo, assim, hein? É que agora eu tô meio travado. Ah, leva jeito, vai. Assim, é só, ele tem que pegar um pouco mais de mobilidade. Ele não consegue movimentar o corpo, ele só movimenta os braços, velho. Mas você vai entrar na academia e a gente vai movimentar o corpo inteiro. Sim, sim, sim. Eu fui liberado agora pra fazer. Né? Já foi liberado? Já. Eu operei, já fui liberado. Ah, e nome de Schwarzenegger, principalmente, eu vou conseguir. Schwarzenegger. Em nome do Schwarzenegger é uma boa motivação. É o Schwarzenegger. Sim. Dos maiores do mundo, né? Ele era. O cara treinava na praia, porque não tinha onde treinar. Levantava os negócios lá. Vendia picolé pra comer as minas. Isso é uma puta história. Ah, uma baita história. Mas, Diguinho, espero você lá. Espero você lá. E Danilo, eu acho que a gente precisa revelar aqui os resultados que você está em mãos. No próximo vídeo nós vamos mostrar os resultados. Putz! Nossa! Além do quê? É, o Brasil vai te surpreender, né? Nossa, foi por esse bolo aí de... Você tá otimista? Tô porque eu tô mais magro na balança, tô me sentindo melhor. Mas o que acontece? Eu entendo que são duas etapas, né? Eu tive a primeira etapa, que eu perdi quase 6 quilos. Sim. Só que agora eu preciso perder mais 6. Eu tô no meio do caminho. Aí fica naquele momento assim, que eu já cheguei até aqui e tô me sentindo bem, então eu começo a querer relaxar. Você sabe que a maioria das pessoas são assim, né? Hoje eu saí, eu fiquei louco, eu saí pra comer um bolo. Não tá aguentando. Mas fazia muito tempo que você não comia um bolo. Fazia uns 2 dias. Ele comeu no programa um. Não, mas sabe o que é? É o que acontece? Eu cheguei no caminho que eu tô começando a ficar folgado, porque eu tô me sentindo bem. Eu olho e falo, emagreci, só que não. Eu já tô forgando, eu tô relaxando, gente. Eu preciso retomar. Então, mas quando você come doce, por exemplo, foi um convidado lá, levou um negócio, aí ele come. Aí já vai ativar alguma coisa lá dentro do doce, né? Então isso é complicado, você não pode falar não pro cara. É. O doce, ele atrai você a comer mais. O doce, cara, não dá pra falar que é um vício, mas é quase um vício. É. Só que o que acontece? Naquela primeira etapa que tava crítica, que eu cheguei lá, que você leu... Naquela primeira etapa que tava crítica, que eu cheguei lá, você leu os exames, eu tava assistindo mal... Ferrado. Eu fiquei completamente espartano e radical. É, foco. Não vou mais comer nada errado. Vou fazer minha alimentação certa, vou fazer todos os exercícios e vou tudo. Aí depois, a hora que eu cheguei... Batemos 6 quilos, lembra? 6 quilos em 3 semanas. Exato. 6 quilos em 3 semanas. Agora que eu tô me sentindo bem, eu tô mais magro, eu tô começando a relaxar. E esse é o perigo. Porque eu cheguei nesse ponto, que é o ponto que pode me fazer voltar onde eu tava doente. Então a gente precisa... Eu tenho a consciência disso, mas eu... Ter a consciência já é um bom caminho. É. Só que eu tô começando... a ficar forgado de novo, eu não posso. E eu lembro que você me disse no começo do nosso projeto, você falou, Renato, me ajuda
a não sair do foco. Porque é. Quando eu saio do foco, é difícil voltar pro foco. É igual alcoólatra. É igual alcoólatra. E agora eu tô no ponto crucial. É um ponto que eu consegui bons resultados, mas eu posso jogar tudo fora e voltar pra onde eu tava. Vamos treinar amanhã? Vamos. Amanhã eu vou pra Curitiba fazer show. Que horas? Amanhã eu vou pra Curitiba às 2:30 PM. Volto domingo. Segundo, aí o que que acontece? Segunda eu gravo de noite, terça eu gravo de noite. Quarta eu tenho livre. Consigo ir. Quarta, quinta, sexta. Amanhã de manhãzinha não consegue? De manhã não funciona. A sócia dele já me disse que não funciona. E outra, o voo é 2 horas em Congonhas. Você tem que sair daqui meio-dia. Tem que sair daqui meio-dia pra estar lá. E São Paulo tá um desastre de tá de, cheio de obra, um monte de coisa. De fim de semana. Ó, que dia que foi? Teve um sábado à noite, domingo à noite eu peguei trânsito. Não tem mais horário pra trânsito em São Paulo, você percebeu? Não tem mais horário. Tá com obra em tudo quanto lugar também, então tá ruim. Eu tava parado ali na 23 de maio, 1 hora parado, veio a ambulância, pediu passagem, todo mundo deu passagem pra ambulância, eu fiquei olhando a ambulância embora e pensando, puta sorte de quem tá lá dentro. E ele não vai amanhã. Iria amanhã treinar? Porque a noite ainda vai chegar o Felipe, o Christopher e o Fernando aqui. Uma que festa, hoje, Christopher e Fernando. É uma festa que maluca que a gente vai fazer. Que vai aqui. Cagar. Tá vendo? Tem festinha não. Entre eles, tô falando. Não, os meninos hoje vem, vai ter festa? Os meninos vêm bombando. Menino, tá? É, os meninos vêm. Cala a boca. Conte-me mais sobre essa festa, Diguinho, por favor. Não, aí é segredo. Aí se quiser ficar pra festa. Não, eu tô com medo, velho. Tua filha um dia vai ver as coisas. Coisa que você fala, você deve sim, ela vai reconhecer. O pai foi maluco, mas me deu tudo nessa vida. Ela vai reconhecer. Mas como que a gente faz? Ó, amanhã eu vou pra Curitiba, volto domingo. Domingo lá não abre. Não, abre. É nosso. Não, mas só mas assim. Você o estado que você volta, né? Não, mas domingo eu volto. Mas domingo, que horas tem gente lá? Porque eu não quero, tipo, só pra não. Que horas tem gente lá, não. Que quem vai puxar seu treino, seu. Que horas você queria ir? Danilo, o Renato mora 5 minutos de lá, eu moro 5 minutos de lá. Ah, mas domingo eu não quero tirar pai de vocês. Se não, vocês não achar que pode ser, domingo... Deve. 6 da tarde. Ótimo horário. Pode ser? Porra! Porque assim... Fazer um domingo diferente. Porque, de verdade, ó, hoje é sexta, nós estamos aqui. Tá. Amanhã não tem jeito de sair pra Curitiba. Amanhã eu vou pra Curitiba, trabalho. Você chega aqui esse domingo a meio-dia. Meio-dia e 1 da tarde. Aí tem que descansar um pouco. Descanso. 6 da tarde eu tô lá, não tem trânsito. Porque... Trânsito zero. Se você não me ajudar nesse ponto que eu perdi 6 quilos, tô me sentindo bem, eu vou voltar a vai ser voltar. Doente. Então eu preciso fazer esse esforço. E eu tô contigo. Obrigado. Amanhã 6 horas da tarde. Domingo 6 horas da tarde. Depois de amanhã, domingo 6 horas da tarde. E vamos fazer um treino divertido. Domingo eu tô lá também. Sério? É. Tá falando sério? É. Você tá falando sério mesmo? É, 6 da tarde, então, não é? Cola aqui que nós vamos junto. Tá. Vamos lá, então. Eu tô... Vamos lá. Igual aquele dia que eu apertei tua mão no programa. Tá fechado. Domingo, 5 horas da tarde, você tá saindo aqui. Não, 5:30, não precisa. 5:30. Pra você poder descansar, isso, comer. Isso. Você chega aqui, come, descansa, levanta. E vou. Toma um whey. Boa. E partiu. Vou. Fechado. Fechado. Senão eu vou relaxar. Domingo. Eu duvido que você vai. Eu vou. Eu duvido. Claro que eu vou. Diguinho. Eu vou, é. Se eu tô prometendo, eu vou. Acabou. Apertei tá prometendo a aqui, ó. É, metendo aqui na câmera, eu vou. 6 da tarde, estarei lá. A gente sai daqui às 6, tem que... Ou tem que estar lá às 6? Não, sai daqui 5:30. Sai daqui 5:10. Tá bom. 5:10, 5:15. Chega aqui 5 horas. Tá fechou, bom. Obrigado. Então, obrigado aí. E mais uma vez, quero agradecer. Sabe quem tem muita paciência comigo? É o Balestrinho, que eu chego lá, às vezes que eu fiz com ele, eu tô de saco cheio. Tô mal-humorado e ele tá lá em cima. Então, quero agradecer a paciência do Balestrinho. Mas sabe também, por quê? Sabe por quê, Daniel? Pelo seguinte. Primeiro, nós estamos já acostumados com projetos. Então a gente sabe que enquanto não vira um hábito na vida da pessoa, é uma luta. Então a gente entende a tua luta. Obrigado. A gente entende. De tentar, no meio da loucura que é a tua vida, incluir um novo estilo de vida. Boa. Obrigado. E segundo, se nós não formos seu aliado... Não tem aliado. Não, e eu não tenho mesmo. O Diguinho fica fazendo live. Diguinho, eu tô magoado nesse ponto. Viu? É isso aí. Tá. Sabe por quê? Porque o Danilo me mandou e eu assisti. Ninguém me contou. Você virou e falou assim, ó. Eu
imposto que em 3 semanas ele desiste. Ele não é capaz. E eu pergunto pra você, quantas vezes ele já foi até o centro de treinamento? Tinha várias. Pra mais de 10. Toma. Não foi. Cala a boca, você tá contando? É, você não foi. Fui. Não foi sim, pior que foi. Eu fui vai lá nos vídeos, eu vai lá nos vídeos, é só ir lá nos vídeos. Eu fui lá e dia que não filmou. É, em 50 como chama dias, o... 10 é bom. É. Podia ser mais, né? Você não tá se esforçando. E você foi quantas? Eu tô apertei a mão dele agora. Eu vou ser um dos grandes nomes desse espaço. Um dos grandes nomes. Das grandes referências. Fala, olha, aquele bom, cara ali. Que você vai ser grande, você já é. Sim. Bom, daqui a 3, 4 meses, vamos ver se você vai continuar fazendo essa gracinha. Tá? Você acredita? Eu acredito. Leva o Sacani quando ele for pro Sacani dizer se é um meteoro ou um asteroide. O Sacani vai saber identificar se você é um meteoro ou um asteroide. É uma nave espacial. Por que ele pode falar de mim? Se eu sou um meteoro ou uma coisa. Falou. Meu Deus, o Sérgio tem 50 quilos. É, mas o Sérgio manda bem, velho. Manda bem. Todo mundo comenta assim lá nos vídeos. Nossa, é um lixo ver o Danilo treinar. Bom é ver o Sacani. O Sacani sim tem raça. Mas ele precisa ter muita raça. Mas ele já perdeu 30 quilos. Sem bariátrica. Hein? Nossa! 30 quilos sem bariátrica. Então, não precisou, eu, tá? Em 3 vezes eu perdi 50 quilos. Você perdeu? Sozinho. Sozinho? É, andando. E aí você achou tudo? É, né? Achou tudo de novo. Eu tava meio que a ponto de ir pro saco mesmo e... Quantos você ainda tem, Diguinho? 42. 42. Ele não aparenta, ele tem 42, ele aparenta mais jovem. É. Sim, eu sou de uma linhagem jovem. Não, o meu pai tem 70 e parece que tem 29. Nossa! Meu Deus! Teu pai tem 70 e parece que tem 29? Sim, ele não tem ruga. É claro, a pele toda esticada assim, ó. Não, seu não, pai é obeso também? Hã? Não, meu pai pesa 50 quilos. Nossa, seu pai é muito leve. É, teve AVC. Ah, entendi. Porra, velho. Tava uma puta conversa e vai deixar um clima desse, velho. Ah, não, mas é de boa, ele leva de boa. O apelido dele hoje é Robocop, então. Ele leva tudo de boa, né? Pai é divertido, ele não tá nem aí. A gente sempre foi uma família de brincar e tal. Tipo então... assim, vocês já fizeram uma aposta em quantos segundos a gente é cancelado? Valendo! 2 segundos, já tá rolando. Já era. 2 segundos, pau! Só botar a foto nossa aí, você já tá cancelado. Então, domingo. Seu pai é Robocop, puta merda, velho. Não vou falar nada. Eu fico com medo até de rir. Aquele anda igual Robocop. É. Vai, vem jantar. O caminho é 10 passos, demora 12 minutos pra ir. A janta já tá fria já. Mas é brincalhão, não tem problema aí não. Não tem problema não? Não, tá tudo certo. Então tá bom, vai, domingo 6 horas? Domingo eu vou estar lá 6 horas. Domingo 6 horas? Domingo 6 horas. Tá aí, pessoal, domingo 6 horas. Esse vídeo só da manhã, tá? Justamente pra botar vocês na Berlim. Domingo 6 horas. Ou seja, tá indo pro ar sábado, amanhã 6 horas eu tô lá. Isso aí, e você vai ver a minha evolução, vai ver meu esforço e vai ficando pra trás. Amanhã você vai ficando pra trás, aí, você vai, aí quem sabe você tome vergonha e tenha mais frequência. Porque eu tô vindo pra vencer, não tô vindo pra ser um idiota como você. Babaca. Que babaca. Que babaca.